Shalom a todos. Hoje nós vamos estudar um pouquinho sobre a história da língua hebraica. Né? Nós temos aqui o hebraico quadrático assírio. Né? Esse hebraico quadrático assírio ele foi utilizado após o exílio babilônico. E nós temos aqui a primeira letra que é a letra Alef. Temos aqui a letra Beit, a letra Gimel, a letra Dalet, a letra Rei, a letra Vav, a letra Zain, a letra Hret, a letra Tet, a letra Yud, que é a menor letra do alfabeto. A letra Kaf, a letra LAMET. a letra Mian, a letra Nun, a letra Samer, a letra Ain, a letra Pir, a letra Tsad, a letra Kuf, a letra Resh, a letra Shin, e a letra Tav, que seria a última letra do alfabeto. Então, por exemplo, quando nós estudamos a questão de diacrônica, que seria a evolução linguística, nós aprendemos a questão de famílias textuais. Né? E essas famílias textuais aí, elas vão fazer parte da Bíblia em um todo. E esse aspecto é um aspecto muito interessante eu passo aqui para para minha esquerda aqui eu tenho aqui o hebraico chamado de paleolítico né aqui nós temos o, o, o hebraico mais arcaico que tem né? no hebraico quadrático que nós acabamos de ver nós observamos que é, era o utilizado é utilizado o alfabeto assírio né? e aqui se utiliza o alfabeto cirofenício, né? Que conota o hebraico mais antigo. Olha aqui a letra Aleph, né? Olha, olha só a diferença. Aqui tem, temos a letra Aleph. Hebraico quadrático. Aqui no paleo. hebraico aqui no temos a letra Aleph, né? Ela está bem... Aqui lá está no seu valor pictográfico. Esse desenho aqui significa a cabeça de um boi, né? Aqui nós temos a letra Beit, no palha Aqui nós temos a letra Dalet, no palha hebraico. Você vê que é em forma de desenho. Aliás, perdão, tá? Aqui a letra Gimel. Gimel. Aqui, formato de um triângulo, é a letra Dalet. Né? Essa letra Dalet, aqui no palha ela deu origem à estrela de Davi, né? Que é muito interessante. Aqui nós temos a letra... Rei. Uh, hey. Parece um pente, né? <laughs> a letra Rei. Hey. Aqui nós temos a letra Vav. Pode ver que ela parece um... Um prego, né? Que é o seu valor o seu valor pictográfico no palha Aqui nós temos... Acabamos A letra Vav. Aqui nós temos a letra Zain, Letra Zain, até um valor pictográfico de uma de um arado, né? Aqui nós temos a letra Ret, Ret, vai ver que ela tem um valor pictográfico de um de uma cerca. Aqui nós temos a letra Tet, Tet. Ela tem o valor pictográfico de uma serpente, né? que nós temos a letra yud, ou seja, aqui onde no, no hebraico quadrático é, é menor a menor letra do alfabeto, então nós temos aqui a letra yud, né? algo que é muito interessante. Aqui nós temos a a letra kaf em palebraico. Que é muito interessante. que temos a letra Lamed, que é um valor de um cajado. Letra Lamed. Aqui nós temos a letra. Só para comparar aqui. Aqui nós temos a letra Man, olha a diferença da letra Man aqui, ó no palha a letra mem aqui nós temos a letra Num, que é muito interessante aqui nós temos olha só a diferença a letra summer aqui nós temos a letra summer Essa é só a diferença do palha ela, ela summer significa em hebraico apoio né é como se fosse uma mesa que dá apoio Aqui nós temos a letra AIN, Tem o formato de um olho. Né? Vocês podem ver que tem o formato de um olho. Letra Ein. Muito interessante. Aqui nós temos a, a letra P. A letra P aqui no palebraico. Pode ver que ela tem o formato de uma boca. P. Né? Porque P. Em hebraico é boca. Aqui nós temos uma outra letra aqui, ó. Seria a letra tsad. Tsad. Olha o desenho aqui da, da, da letra Tsad. O valor pictográfico dela é de um homem, ao, é, um homem ao lado. Aqui nós temos a letra Kuf. Olha como que a letra Kuf é no, é no palha hebraico. Bem interessante. Aqui nós temos a letra Resh. A letra Resh tem o sinal pictográfico de uma cabeça. Bem interessante. Aqui nós temos a letra Shin. Um black quadrático, palha E aqui nós temos a letra Tav. A letra Tav no palha Sinal de, um, de, uma, de uma cruz, de um X, né? Isso é muito interessante. Agora nós vamos para outro estágio do, do, do hebraico, que eu achei muito fantástico também. Deixa eu passar aqui para os irmãos observarem e ver, né? Aqui nós temos o hebraico Ibert Ibet, ibet. Ibit. Esse é o hebraico pertencente aos textos de Qumran, dos manuscritos do Mar Morto. Aqui nós temos a letra Aleph, que pode ver que a escrita já é uma escrita totalmente diferente. Aqui temos a letra Beit, olha a diferença da, da, da letra Beit para outras letras. Aqui nós temos a letra Gimel. Aqui nós temos a letra... Dalet, olha só a diferença. Aqui nós temos a letra Rei, aqui nós temos a letra Vav, aqui nós temos a letra Zain, aqui nós temos a letra HET. Pode observar que o, que o hebraico Iber, é, é, no caso Ibet de Kuran, ele é mais semelhante ao hebraico com a quadrática, que, são, que é do alfabeto assírio. Né? Aqui nós temos a letra a letra é, é a letra het. temos a letra tet aqui tet pode ver que é mais semelhante ao hebraico quadrático temos a letra yud aqui no hebraico já no hebraico ibert a letra yud ela já se tornou menor aqui nós temos a letra kaf aqui nós temos a letra LAMAD aqui nós temos a letra uh, m né a letra m aqui nós temos a letra n aqui nós temos a letra uh, summer, aqui nós temos a letra a aqui nós temos a letra p que é boca aqui nós temos a letra sad temos a letra kuf temos a letra ruço temos a letra shin e aqui temos a letra tav tá Passei uma pequena aula sobre diacronia do alfabeto hebraico. A palavra de diacronia significa, é, dá o um sentido de evolução linguística. Né? O hebraico passou por essa evolução aqui do hebraico ibert, na letra tav. Veio daqui do paleo hebraico, a letra tav no paleo hebraico. E hoje utilizamos nos nossos manuscritos esse hebraico aqui, que é o hebraico quadrático. Que é isso que veio após o exílio babilônico, tá? utilizando o alfabeto assírio. Isso é muito importante para quem está estudando a língua santa, que é o hebraico. Espero que esse estudo seja de grande valia para vocês. Se vocês gostaram do, do pequeno estudo, né? se inscreva no nosso canal e dê um like. Tá? Que o Eterno abençoe a todos, em nome de Yeshua.